quem vem pro jogo é o Renan. Fica, não perde, ganha, a bola volta pro time do Linense. Gabrielzinho. Gabrielzinho, esse cara é liso. Gabrielzinho chega na área, põe essa bola por dentro, a bola sobrou! Gol! Esse é habilidoso, Gabrielzinho passou no meio de dois, bola precisa por dentro. Thiago Humberto, a bola ficou fácil para ele, pé canhoto. Sai Bruno Moura, entrou o Felipe. Olha o lançamento para o Gabrielzinho, a condição é legal, ganhou o Gabrielzinho, pintou mais um, gol aberto, parou, prendeu, ficou um pouco mais difícil, fuzilou, mas balançou! De Gabrielzinho, ele desce em velocidade, o mesmo sem ângulo, ele acha espaço para finalizar e fazer o terceiro do Linense. Cruzamento do Damasceno lá no segundo pau, era para Felipe Rodrigues, tirou o Tássio, vem para o contra-ataque, agora Gabrielzinho, Gabrielzinho para um lado, se manda pelo outro Zé Antônio, vem o Gabrielzinho para encarar a marcação do Léo Arthur. O Brasil para, tenta o passe no Zé Antônio. Zé Antônio bota pro gol! Que passe, que jogada no Gabrielzinho. E que conclusão do Zé Antônio. Principais jogadores desse time do início. Joãozinho insiste, faz o corte. Faz a enfiada de bola. Vai sobrar pro Thiago Santos. Deu legal, bandeira desviada. Gol! Do Linense. Gabrielzinho. Galera, pega pênalti. A sequência do Thiago Humberto. Já acelerou, já partiu. Jogou pro Gabrielzinho. Joãozinho do outro lado. Gabrielzinho segurou. Que bolaça pro Joãozinho! Tentou encaixar essa bola. Michel Bastos não passou. Já partiu pra jogar o Gabrielzinho. Gabrielzinho é rápido, já fez a finta, é bagunceiro, ganha a bola do Michel, partiu para a esquerda, vai para cima do Mina, ainda Gabrielzinho, segura, rola a bola por dentro.